Vamos orar? Senhor, nosso Deus, nosso Pai, nós queremos te agradecer de todo o nosso coração por esses momentos que nós estamos aqui na tua presença. Obrigado porque o teu Santo Espírito tem liberdade e está fluindo no nosso meio nesta manhã. E que o Senhor possa estar derramando da tua unção de poder, de autoridade sobre a vida do pastor Inácio, para que ele venha e nos fale com muita autoridade aquilo que o Senhor quer transmitir nesta manhã. E também esteja com a pastora aqui, a senhora aqui, com o Tom, que estará traduzindo. Dê muita sabedoria, dê o entendimento necessário. Nós pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Bom dia, irmãos. Bom dia. Tivemos um momento de louvor que realmente nos elevou para mais junto do Senhor, né? 私たちは今、主を賛美する時間を持ちました。そして私たちをさらに近く神様のところに連れて行ってくれました。 Também houve aquele momento em que nós nos abraçamos e desejamos, né, a bênção de Deus sobre a vida dos nossos irmãos. そしてひとときの間、私たちはお互い、抱き合い、そして神様の祝福をお互い、言い合う、願い合うひとときを持ちました。 O tema da mensagem de hoje é um trecho da Bíblia onde Deus fala para Elias: que fazes aqui, Elias? 今日のテーマは神様がエリアに対しておっしゃった言葉になります。エリアよ、あなたはここで何をしているのか。 Essa expressão vai depender muito da entonação da palavra. Que fazes tu aqui, Elias? Como se alguém estivesse cobrando de Elias: o que você está fazendo aqui? この言葉はとても言い方によってすごく内容が変わるんではないでしょうか。もし、強い言葉で調子でもってエリアよ、お前は一体ここで何をしているんだというふうに言われますと、本当に何か告白されているようですね。 Elias subiu ao céu num redemoinho levado por um carro de fogo puxado por cavalos de fogo. エリアは竜巻によって火の戦車と火の馬に乗って天に上げられた人です。 Essa passagem está registrada no 2 Reis 2:11. Não vamos abrir para não perdermos muito tempo, né? Assim como Enoque também foi tomado para Deus, né, junto de Deus, sem passar pela morte. この出来事は、第二列王記2章11節に書いてありますが、今は開きません。そしてまたエリアもエノクと同じように死を見ることなく神様によって天に上げられた人です。 Essa passagem de Enoque está em Gênesis capítulo 5:24. Também não vamos abrir. エノクについては創世記5章24節に書いてありますが、今は開きません。 Já começamos a perceber que Elias foi um profeta que estava muito próximo de Deus e Deus se agradava dele. このことを通して私たちが知ることができるのは、エリアという人は本当に素晴らしい預言者で、本当に神様の近くにいた、そういう生き方をした預言者であったということです。 Também no Novo Testamento, o nome dele é citado naquela cena em que Jesus transfigurado conversa, né, com Elias e com Moisés. また新約聖書に、書いてある通りにエリアもモーセと一緒に、変貌山でイエス様と話をしてその時一緒にいました。 Isso está registrado em Mateus 17, versículo 3. そのことは新約聖書マタイ17章3節に書いてあります。 E Tiago registra uma passagem histórica a respeito de Elias, dizendo que ele orou e por 3 anos e 6 meses não choveu. E quando ele orou novamente, veio a chuva. また、新約聖書ヤコブ書にも書いてある通りにエリアという人は信仰を持って神様に3年6ヶ月雨が降らないようにとお祈りすると本当に3年6ヶ月雨が降りませんでした。そしてまた神様にもう一度死を降らせてくださいと祈ったところまた雨が降り出した。そのような祈りの人でした。
Elias é, portanto, para nós, uma figura que nós devemos estar colocando como modelo em nossa vida. エリアはとっても偉大な人でした。そして私たちの模範となるべき信仰の人でした。 Era homem que demonstrou pela sua fé, através da oração, através do seu ato de coragem. Mas, aonde ele estava quando Deus perguntou: o que fazes aqui? エリアはその強い信仰と祈りと神様に仕える心、そして行動とでもって神様に仕えた有名な本当に素晴らしい人でした。しかし神様がエリアにあなたはここで何をしているのかと聞かれたとき、エリアはどこにいたんでしょうか。 Ele estava escondido numa caverna no Monte Horebe. エリアはその時ホレブ山のホラーナで隠れていたんです。 Ele caminhou 40 dias e 40 noites para chegar ao Monte Horebe. 彼は40日40夜歩き通してホレブ山に着きました。 Ele fez todo esse esforço porque estava buscando a presença de Deus. 彼はなぜこのようなことをしたんでしょうか。彼は神様を求めて40日40夜歩いていったんです。 E lá estava Elias, vamos dizer, encolhido dentro da caverna, porque estava com medo. 彼はホレブ山のホラーナで縮こまって隠れていました。それは恐れていたからです。 Monte Horebe é monte muito conhecido no Antigo Testamento. ホレブ山とはとても旧約聖書の中に出てくる山ですから有名な山ですね。 As passagens bíblicas referentes a Monte Horebe cita como sendo o monte de Deus. 旧約聖書においてはホレブ山は神様の山として出てきます。 É lugar onde Deus apareceu a Moisés no meio de uma sarça ardente que não se consumia. そこは燃える柴野を通して神様がモーセに現れてくださった場所です。 E quando Moisés se aproximou, ele ouviu aquela voz: tira as sandálias, porque este lugar é santo. そしてモーセが近づいた時、柴の中から神様の声がしました。モーセよ、足の履物を取りなさい。ここは聖なる地です。 Então esse lugar era tido como a presença de Deus. E quem se aproximasse ao Monte Horebe era alguém que estava buscando a presença de Deus. そこは神様を求めていく場所だったのです。そのように現れてくださる場所だったのです。 É por isso que 40 dias e 40 noites caminhando era um sacrifício para o Elias, facilmente admissível, porque ele ia em busca de Deus. エリアは40日40夜歩いて必死の思いで神様を求めて歩いていきました。求めていきました。 Por quê? O Elias precisava da presença de Deus. なぜエリアは神様を求めなければならなかったのでしょうか。主の前に行かなければならなかったのでしょうか。 Porque naquele momento ele estava com temor no coração, pois ele havia recebido uma ameaça da Jezabel que haveria de tirar a vida dele. なぜならジェゼベルによって脅かされ、そうして命を取られようとしていたその恐れが彼を神様の方に向けて行かせたのです。 Isso está registrado em 1 Reis, capítulo 19. Agora vamos abrir. 1 Reis, capítulo 19. そのことは第一列王記19章に書いてありますので開いてみましょう。 Versículos 2 e 3. 2節と3節。 Então Jezabel mandou mensageiro a Elias e disse a dizer: façam-me os deuses como lhes aprouver, se amanhã, a essas horas, não fizer eu a tua vida como fizeste a cada um deles. Temendo, pois, Elias levantou-se,
e para salvar sua vida, se foi e chegou a Berseba, que pertence a Judá. E ali deixou o seu moço. 第一列王記19章2節と3節をお読みいたします。するとイゼベルは使者をエリアのところに使わしていった。もしも私が明日の今頃までにあなたの命をあの人たちの一人命のようにしなかったなら、神々がこの私を幾重にも罰せられるように。彼は恐れて立ち、自分の命を救うために立ち去った。ユダのベールシェバに来たとき、若い者をそこに残した。E no versículo 10, そして10節 ele respondeu: Tenho sido zeloso pelo Senhor Deus dos exércitos, porque os filhos de Israel deixaram a tua aliança, derribaram os teus altares e mataram os teus profetas a espada, e eu fiquei só, e procuram tirar-me a vida. 彼はそこにあるホラーナに入り、そこで一夜を過ごした。すると彼への主の言葉があった。エリアは答えた。私は万軍の主に熱心に仕えました。しかしイスラエルの人々はあなたの契約を捨て、あなたの祭壇を壊し、あなたの預言者たちを剣で殺しました。ただ私だけが残りましたが、彼らは私の命を取ろうと狙っています。 Pergunta-se: havia razão para Elias estar nesse estado? そこで聞きます。エリアはこのような落ち込んだ状態になるような、状況だったでしょうか。 Ele era fiel a Deus. 彼は本当に神様に真実に仕えました。 Ele sempre confiou em Deus. そしていつも主に信頼しました。 E Deus usou tremendamente o poder. そして神様は偉大な力を持って働いてくださいました。 Mas aqui nós vemos Elias temeroso, quem sabe, num estado de depressão. しかしながらここで私たちが見るのは本当に落ち込んで憂鬱になった、沈み込んで恐れているエリアです。 Por que razão? Porque Jezabel, a rainha na época, havia prometido tirar a vida de Elias. E também ele se sentia só, porque todos os profetas haviam sido mortos. なぜでしょうか。なぜこんなにジェゼベルが殺してやろうと言われただけで恐れていたのでしょうか。なぜなら彼は本当にたった一人ぼっちで孤独で、他の預言者たちはみんな殺されて自分一人になって恐れてしまったのです。 Quantas vezes nós nos sentimos também em situação idêntica? Estamos com algum problema que nos enche de temor, não sabemos o que vai acontecer e também nos sentimos só. Ninguém está em nossa volta. É essa a situação vivida por Elias naquele momento. 私たちも多くの場合このようなエリアのような状態にならないでしょうか。状況は悪くなりました。いろんな問題が起こってきます。誰も助けてくれません。私は一人ぼっちです。子供だ。本当に誰も助けてくれない。そういう思いがエリアの心を支配してしまったのです。 E nesse estado, ele é capaz de caminhar 40 dias e 40 noites para chegar ao Monte Horeb. この状態においてエリアは40日40夜歩いてホレブ山まで行ったのです。 E lá ele vai em busca da presença de Deus. そしてそこにおいて彼は神様を求めました。 É nessa ocasião que ele ouve Deus falando: "Que fazes aqui, Elias?" この時エリアは聞いたのです。エリアよ、あなたはここで何をしているのか。 E o Elias, por sua vez, encolhido, cheio de temor, sentindo-se só. そしてエリアはそこで縮こまって恐れに襲われて孤独で一人で嘆いていました。 É nesse momento que nós começamos a lembrar de coisas do passado. この時私たちは多くの場合いろんなことを思い出すんです。
Quantas vezes Deus nos ajudou em momentos semelhantes? 一体何回ぐらい神様はこのような状態の時に助けてくださったでしょうか。 Quantas vezes Deus mostrou toda a sua glória diante de nós? 何回ぐらい神様は私たちの目の前に神の栄光を見せてくださったことでありましょうか。 Isso está gravado não só na nossa memória, mas no nosso coração. これは私たちの頭の中だけでなくて私たちの心の中に刻まれています。 É essa a razão por nós passarmos por muitas crises e muitas vezes nos colocarmos num estado de depressão. Mas quando nós buscamos a Deus, todo esse passado revive dentro de nós. それゆえに私たちはいろんなことがあってもどんなことがあっても何があっても神様を求めていくのです。 E vem à memória de Elias aquilo que passou há pouco tempo atrás na sua vida. そしてエリアの頭の中に、今さっきまで起こった数時間前に起こった出来事が全部戻ってきました。 Vamos abrir então, 1 Reis 18, capítulo anterior, versículos 21 e 22. それでは一章前の18章を開いてください。18章21節、22節。 Então Elias chegou a todo o povo e disse: Até quando cocheareis entre dois pensamentos? Se o Senhor é Deus, arguiu. Seguiu. Se é Baal, seguiu. Porém o povo nada lhe respondeu. Então disse Elias ao povo: Só eu fiquei dos profetas do Senhor. E os profetas de Baal são 450 homens. エリアはみんなの前に進み出ていった。あなた方はいつまでどっちつかずによろめいているのか。もし主が神であればそれに従い、もしバールが神であればそれに従い。しかし民は一言も彼に答えなかった。そこでエリアは民に向かって言った。私一人が主の預言者として残っている。しかしバールの預言者は450人だ。 Na verdade, aquele momento era importante dentro da história do povo de Israel. 実際のところ、この時点で、この時はイスラエルの民の歴史にとって本当に重大な時でした。 Era momento de crise para o povo. 危険な時でした。 O povo que havia sido salvo por Deus da escravidão de lá no Egito e chegou até a terra prometida, havia se afastado de Deus. 神様によってエジプトの奴隷という状態から救い出されてカナンの地に導かれてそうしてここで暮らしていた彼らがまた神様に背いてしまったという重大な危険な時期でありました。 É quando surge um momento de crise na vida da fé de cada de nós. それは私たち信仰者の人生の中にあって訪れる重大な危険な時と同じです。 Recebemos a graça da salvação pela nossa fé no Senhor Jesus. 私たちは主の恵みによってイエス様の救いをいただきました。 E vivemos pela graça de Deus. 神様の恵みによって生きてきました。 Mas quantas vezes somos assaltados por uma dúvida? Será isto realmente uma salvação? Será que realmente eu estou salvo? しかしながら何回私たちはそれなのに疑いの心を何回も起こしてしまったのでしょうか。本当に私は救われているのだろうか。本当にイエス様って救ってくださる力があるのだろうかと疑ったことはないでしょうか。 E diante de nós surgem muitas apelações que não são de Deus. Assim como Baal foi, naquele momento histórico, uma ameaça para a fé do povo de Israel. イスラエルの民にとってパラオが本当に危険で恐ろしい人であったように私たちの人生においてもそのような危険な時が訪れてくるのです。 E é nesse momento que Deus coloca Elias numa situação. Ele só. Do outro lado, 450 profetas de Baal. そのようにエリアも相手は450人のバールの預言者。しかし自分はたった一人、そういう状態に置かれました。
E nesse momento, ele tem Deus do seu lado. その時神様が彼に来てくださいました。 A sua fé em Deus está no momento máximo, quando ele não tem nenhuma dúvida de que Deus o haverá de ouvir. エリアのその時の信仰は本当にもう絶頂に達していました。彼は信じていました。心より神様を信じて、絶対に神様は完全に力を表して助けてくださると信じきっていました。 Nesse momento ele sente, está só, não tem mais ninguém ao seu lado. Mas ele só conta com a presença de Deus o apoiando, o colocando diante desse desafio contra os 450 profetas de Baal. エリアは一人でした。孤独でした。そして相手は450人のバールの預言者です。しかしながら彼と共にいてくださったのは全知全能の神様であります。 O que será que levou Elias, naquele momento, a assumir tanta coragem? 一体何がエリアをこのように勇敢にしたのでしょうか。 O que estava em jogo não era o seu poder, a sua notoriedade perante o povo. O que estava naquele momento, no seu coração, era provar diante do povo de que o Senhor é o Deus, o único Deus. Essa era a intenção de Elias. そこで試されていたのは一体何だったでしょうか。エリアの人格でしょうか。エリアの才能でしょうか。一体何が試されていたのでしょうか。そこで試されていたのはたった一つ。神様の力、神様の全能の力、神様の存在、神様そのものを試されていたのです。 Vocês já imaginaram se colocar em uma situação semelhante? Está só, diante de vocês, tem projeto muito grande, do qual você tem consciência de que não é capaz de realizar, não é capaz de cumprir. Mas nesse momento você percebe que você está, na verdade, agindo em nome do Senhor, em nome de Deus, e o resultado será a glorificação do nome do Senhor. そのような似たような状況に皆さん置かれたことがあるでしょうか。時々私たちも大きなプロジェクトの前に立ちます。何かをしなければなりません。たった一人です。私にはそんな力はありません。一体誰が助けてくれるでしょうか。しかしながら私が行動するのは、それは神様のゆえに行動するのです。神様の御名によってそれをなすのです。そうしてその結果、神様の栄光なのです。 A proposta de Elias é algo fantástico. Ele sozinho, 450 profetas de Baal para o lado. E ele propõe, olha, chama o povo e diz, olha, aqui são 2 novilhos, os profetas de Baal vão ficar com o novilho e vão apresentar como holocausto diante de Baal. E eu tomarei outro novilho para apresentar como holocausto diante de Deus. エリアは450人のバールたちに挑戦しました。たった一人で挑戦したんです。皆さん、ここに祭壇を築きましょう。あなた方はあなた方のバールの神様にお祈りしなさい。そこで牛を捧げなさい。私は私の唯一の神様に祭壇を築いて、犠牲を捧げましょう。そう言って挑戦しました。 Na verdade, essa proposta exigia que Baal ou o Senhor agisse, porque os profetas de Baal deveriam preparar um novilho, colocar em cima da lenha, mas não podiam colocar fogo. Eles tinham que esperar, tinham que invocar Baal para que do céu descesse fogo e consumisse aquela lenha e aquele holocausto. それは次のような挑戦でした。バールにかがめる450人の預言者たちは彼らの祭壇を築いてそこで牛を捧げるわけですが、しかし火をつけてはいけません。あなた方は、その預言者たちはあなた方はあなた方のバールに頼んで天から火を下してその捧げ物を焼いてもらいなさい。それが勝負となりますと挑戦しました。 Versículo mesmo 18, capítulo 18, 1 Reis, versículos 26 a 29.
tomaram o novilho que lhes fora dado, prepararam-no e invocaram o nome de Baal, desde a manhã até o meio-dia, dizendo: Ah, Baal, responde-nos. Porém, não havia uma voz que respondesse. E manquejando, se movimentavam ao redor do altar que tinham feito. Ao meio-dia, Elias zombava deles, dizendo: Clamai em altas vozes, porque ele é Deus. Pode ser que esteja meditando, ou atendendo a necessidades, ou de viagem, ou a dormir e despertar. E eles clamavam em altas vozes e se retalhavam com facas e com lancetas, segundo o seu costume, até derramarem sangue. Passado o meio-dia, profetizaram eles, até que a oferta de manjar se oferecesse. Porém, nada houve, não houve voz, nem resposta, nem atenção alguma. 同じ18章の26節からお読みします。そこで彼らは与えられた王子を取って、それを整え、朝から真昼までバールの名を読んでいった。バールよ、私たちに答えてください。しかし何の声もなく、答えるものもなかった。そこで彼らは自分たちの作った祭壇のあたりを踊り回った。真昼になるとエリアは彼らをあざけって言った。もっと大きな声で呼んでみよう。彼は彼らのだから、きっと何かに没頭しているか、席を外しているか、旅に出ているのだろう。もしかすると寝ているかもしれないから、起こしたらよかろう。彼らはますます大きな声で呼ばわり、彼らの習わしに従って、剣や槍で血を流すまで自分たちの身を傷つけた。このようにして昼も過ぎ、捧げ物を捧げる時まで騒ぎ立てたが、何の声もなく、答えるものもなく、注意を払うものもなかった。Como era esperado, Baal não respondeu. Não veio o fogo do céu para consumir as lenhas e aquele novilho. もちろん偽物の神であるバールが火を送ってくれるはずもなく、天から火もなく、祭壇に捧げられた牛も捧げられ、火も泣きもつきませんでした。 Então, chegou agora a vez do Elias. 次はエリアの番です。 E o Elias, da mesma forma, ele preparou em piores condições. Isto é, fez o altar, colocou a lenha, colocou o novilho de holocausto e mandou molhar com água a lenha, o novilho, 3 vezes, até formar em redor do altar rego que se enxergara. 今度はエリアの番ですが、エリアは12の石を取って祭壇を築き、その上に裂いた牛を並べた薪の上に乗せました。そして水を3回注ぎかけよう。4つの紙に水を入れて、そして3回も水を注いで、もう祭壇を水浸しにしました。 E aí, versículos 37 e 38. Responde-me, Senhor, responde-me, para que este povo saiba que tu, Senhor, és Deus, e que a ti fizeste retroceder o coração deles. Então caiu o fogo do Senhor, e consumiu o holocausto, e a lenha, e as pedras, e a terra, e ainda lambeu a água que estava no rio. 37節と38節。私に答えてください、主よ。私に答えてください。この民があなたこそ主よ、神であり、あなたが彼らの心を翻してくださることを知るようにしてください。すると、主の火が降ってきて、全焼の生贄と焚き木と石と塵とを焼き尽くし、溝の水も舐め尽くしてしまった。Eu chamo a atenção para esse texto que ele diz, né? Responde-me, Senhor, responde-me, para que este povo saiba que tu, Senhor, és Deus. この37節をもう一度見てください。私に答えてください。主よ、私に答えてください。この民があなたこそ主よ、神であり、あなたが彼らの心を翻してくださることを知るようにしてください。
Nessas palavras, Elias está colocando como foco principal o poder de Deus, a graça de Deus. E o objetivo é que o povo de Israel reconheça que o Senhor é Deus. この言葉によってエリアは神様こそが救い主であり、神様こそが唯一の神様なのだ、イスラエルの民を救ってくださる方なのだということを示そうとしていたのです。O nosso trabalho como pessoas que receberam pela graça do Senhor a salvação por meio da fé em Jesus Cristo também tem um objetivo. É nós glorificarmos o nome do Senhor, que é o nosso Salvador. 私たち信徒一人一人にもイエス様からいただいた救い、神様の恵み、祝福を表す。それは神様の栄光を表す、褒め、称えるため、それが目的です。 Muitas vezes nós pensamos, eu tenho que dar um exemplo como um bom cristão perante essa sociedade. 多くの場合、私たちはこの社会に向かって私は素晴らしいクリスチャンという模範を示さなければ、道徳的に正しい人でなければならないのではないだろうかと思います。 Essa preocupação, na verdade, só existe um objetivo, é mostrar a minha face, a minha pessoa e ser reconhecida pela sociedade. このような心配はただただ一つのことを見せます。それはいかに私が素晴らしい人であるかというような人格的な良い面を見せようとするところにあります。 Quando nós agirmos desta forma, com certeza seremos considerados pelo Senhor Jesus, assim como ele chamou aqueles fariseus, vocês são hipócritas. このような行動をするときは、イエス様がパリサイ人におっしゃったように、あなたは偽善者だと言われてしまいます。 Se nosso foco, a fé nossa, é para glorificar o nome do Senhor, é para fazer com que o nome do Senhor seja conhecido e reconhecido pelo povo, com certeza nós vamos desaparecer e só o nome do Senhor será exaltado. もし私たちがそのように行動をするのでなくって、私たちの目的が、私たちの行動すべてが主の皆を褒めたたえること、主の皆に栄光を期すこと、それが唯一の私たち信者の目的ならば、神様が現れてくださり、神様の栄光だけがみんなの前に現れ、そして私自身、私という人間はその背後に隠れてしまわなければなりません。 E é o que nós vemos, né, o resultado no versículo 39. O que vendo todo o povo, caíram de rosto em terra e disseram, o Senhor é Deus, o Senhor é Deus. 39節、民は皆これを見てひれ伏し、主こそ神です、主こそ神ですと言った。 Foi uma vitória retumbante contra os 450 profetas de Baal. Elias, sozinho, tendo Deus ao seu lado, sendo um instrumento de Deus, ele venceu aquele desafio. たった一人で、しかし神様と共に彼は戦い、450人を敵に回して勝利を得ました。 E viu o povo reconhecendo: o Senhor é Deus, o Senhor é Deus. そうしてイスラエルの民は翻って主こそ神です、主こそ神ですと認めました。 Nós também experimentamos muitas vezes tais momentos. Puxa, pela graça de Deus pudemos realizar o nosso projeto. Veja o sucesso, o resultado. É o nome de Deus que está sendo glorificado. 多くの場合、私たちの人生の中にあってもいろんな計画が、成功します。しかしそれは神様によってなされた成功であって、神様の皆こそが褒めたたえる時であり、主こそが、褒めたたえられ、そしてその名が栄光を受けるべきです。 Elias saiu daquele episódio vitorioso. Mas logo em seguida, quando Jezabel toma conhecimento de que 450 dos seus profetas foram mortos, ela invoca Baal
e ameaça o Elias: amanhã cedo eu vou fazer exatamente o que você fez com aqueles 450 profetas. そうして大きな勝利を得たエリアに向かってカンカンに怒ったのはジェゼベルでした。そしてジェゼベルは言います、誓います。バールの神に何よって誓う。私は明日の朝必ずお前を殺して殺されたバールの預言者の一人のようにしてみせようと叫んだのです。 O nosso coração, a nossa fé é inconstante. 私たちの心、私たちの信仰というのは多くの場合揺らぎます。 Depois de uma vitória estrondosa contra aqueles 450 profetas, mediante uma ameaça de uma mulher, ele se enche de temor. 私たちの信仰は本当に儚い時があります。エリアのように本当にもう勝利によって絶好調の時にたった一人の女、ジェゼベルの脅かしの言葉によって彼は恐れてしまいます。自分の命が惜しくなってしまいます。 E ele entra num estado de, vamos chamar, depressivo. そのことによって彼は本当に憂鬱病に襲われたように、落ち込んでしまいます。 Mas aí nós percebemos que há uma diferença entre aqueles que têm Deus no seu coração, na sua fé, e aqueles que não têm Deus. そこでもって私たちは見極めることができるのは、そのような状態になっても心に神様を持っている人と、また全然神様を知らない人とです。 O problema de depressão é universal hoje em dia. 今日において憂鬱病は本当にグローバルな世界的な問題です。 Há muitas pessoas, diante das pressões, do stress, entram em depressão. 多くの人がストレスにより、また、生活の状況によって憂鬱病になってしまいます。 E é nesse momento que nós percebemos quem crê em Deus e quem não crê em Deus. その時私たちは見ることができますね。神を信じる人と信じない人の違いです。 Quem não crê em Deus, com certeza vai precisar de um auxílio, de um psicólogo, de um psiquiatra para tratar do seu trauma. 神様を信じていない人は、精神学者によって、トリートメントをして医者に行かなければならなくなってしまいます。 Mas quem crê em Deus, ele busca no Senhor aquela força que ele precisa naquele momento. しかしながら神様を信じて神様を知っている人は神様のところに行って力をもらいます。 É por isso que Elias caminhou 40 dias e 40 noites para chegar até o Monte Horeb. だからこそエリアは40日40夜歩いて神様のおられるというホレブ山まで行ったのです。 E naquele estado, ele estava lá dentro da caverna, engolindo, com medo, e até pedindo para Deus: ó Deus, tira a minha vida, eu quero morrer. その時エリアは縮こまって命を惜しんで怖がって危険に迫られてホラー穴の中に小さくなってそうしてつぶやいていました。ああ神様もうこの命を取ってください、死なしてください、もうたくさんです。 E vem aí a resposta de Deus. その時神様の答えがありました。 Vamos ver de que maneira Deus se manifesta perante Elias. どのように神様は現れてくださったのか見てみましょう。 Capítulo 19, versículos 11 a 13. 19章第一列王記19章11節 Versículo 11 a 13. Né? Disse-lhe Deus: sai e põe-te neste monte perante o Senhor. Eis que passava o Senhor, e um grande e forte vento fendia os montes, e despedaçava as penhas diante dele. Porém o Senhor não estava no vento. Depois do vento, um terremoto, mas o Senhor não estava no terremoto. Depois do terremoto, um fogo, mas o Senhor não estava no fogo. E depois do fogo,
cicio tranquilo e suave. 主は仰せられた。外に出て山の上で主の前に立て。するとその時主が通り過ぎられ、主の前で激しい大風が山々を裂き、岩々を砕いた。しかし風の中に主はおられなかった。風の後に地震が起こったが、地震の中にも主はおられなかった。地震の後に火があったが、火の中にも主はおられなかった。火の後にかすかな細い声があった。Elias encontrou no Senhor o refúgio. E o Senhor não se manifestou, nem por meio de um forte vento, nem no meio de um terremoto, nem no meio de um fogo, mas através de uma voz, um som, um cicio, quer dizer, uma voz quase que inaudível, mas suave. Essa foi a maneira como Deus se apresentou diante de Elias. E agora a pergunta vem: Elias, que fazes aqui, Elias? É diferente daquela entonação que nós tivemos no início. Elias, o que está fazendo aqui? Mas ela diz: Elias, que há contigo? エリアが神様を求めて神様の御前に行った時に、神様は現れてくださいました。しかし神様は嵐の中におられたのではありません。火の中におられたのでもありません。強い風の中におられたわけでもありません。地震が来ましたが、その中にもおられませんでした。そういったものが全部過ぎ去った後、細いかすかな声がしました。それはメッセージの最初に言ったような強い責めるような入れよう、お前は一体ここで何をしているのかといった責める声ではなくて、その細い、かすかな声はエリアの心に、エリアよ、あなたはここで何をしているのかと優しく響きました。 Elias ouviu aquela voz de Deus cheio de compaixão, entendendo perfeitamente a situação de Elias. É essa voz que nós ouvimos de Deus agora. エリアはその時、神様の憐れみに満ちた、慈しみに満ちた声を聞きました。 Que fazes aqui? エリアよ、ここであなたは何をしているのですか？ Vamos substituir o nome Elias. Que fazes aqui, Inácio? Que fazes aqui? Coloque o seu nome. エリアという名前のところにあなたご自身の名前を入れてください。そうして神様の声を聞いてみてください。恵子よ、あなたはここで何をしているのですか？ É uma voz cheia de compaixão, cheia de amor. それは憐れみに満ちた、慈しみに満ちた神様の愛の言葉です。 E o próprio Senhor diz: vai, volta ao teu caminho para o deserto de Damasco. E chegando lá, unge. Aí tem uma sequência, né, de unção para diversas pessoas, como se fosse: continue a tua obra. そこで神様は彼に仰せられた。さあ、ダマスコの荒野へ帰っていけ。そこに行き、ハザエルに油を注いでアラムの王とせよ。ここで神様は、さあ、あなたの仕事を続けなさい。神様に仕えることを続けなさいとおっしゃったのです。 O que será que existe no nosso coração hoje, neste momento? あなた方の、私たちの心の中に今日何があるでしょうか？ Há temor, 恐れでしょうか？ há preocupação, 心配でしょうか？ há uma busca para preencher o vazio do nosso coração. あなたの心の中にぽっかりと開いた穴を埋める何かを求めておられるでしょうか？ O Senhor está falando agora, neste momento: que fazes aqui? Vamos responder ao Senhor. 神様はあなたに根性を聞いておられます。ここで何をしているのですか？ E com certeza Ele dará: vai, continua a tua obra, eu estarei contigo. そして神様は答えてくださいます。行きなさい、
戦いなさい、前に進みなさい、私があなたと一緒にいます。 Cantamos o hino Castelo Forte, né? Aliás, vamos cantar. É esse hino que vai nos inspirar para que nós respondamos a Deus. これから歌う聖歌が私たちの答えとなることでしょう。 Que Deus tenha misericórdia de cada um de nós. 神様が一人一人を祝福してくださいますように。アーメン。